Meu amigo. Diz aqui pra Deus. Verão. João 42, 2 diz: Bem sei que tudo podes. Perdão. E nenhum dos teus pensamentos. Bem sei que tudo podes. Perdão, garganta ruim. E nenhum dos pensamentos pode. Bem sei que tudo pode. E nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Perdão, a garganta ruim. E aqui, em volta dos meus cachorros. Tem uns cachorrinhos aqui, mas de meu pé. Como o Jó diz aqui, porque eu sei que o meu Redentor vive e por fim ele se levantará sobre a terra. O Senhor, ele vive, amigo. Ele vai te levantar nessa noite. Ele diz aqui: não tema que sou contigo, não tema que eu te ajude, teu esforço, meu querido amigo. Que nessa noite o Senhor vai te renovar, ele está te fortalecendo, ele está te multiplicando as suas forças, amigo. Amém? Que Deus, ele. O Deus de Jacó, Abraão e Isaac, está conosco, está contigo, amigo. Que Deus é o nosso refúgio, meu querido amigo. Que você possa, amigo, confiar nele. E ter como já a esperança, meu Deus vivo. Até sábado ou domingo, às 22, às 10 horas da noite. Em nome de Jesus, tenha uma boa noite de paz. Deus abençoe toda a sua família, amigo. Fica na paz de Jesus. Amém.